Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Que saudade! Cada dia que eu passo sem gravar, é uma saudade que eu sinto de vocês. E hoje eu vim trazer um vídeo que eu tava com tanta saudade de fazer, só que esse vídeo ele é todo especial. Eu vou mostrar pra vocês hoje umas comprinhas que eu fiz aqui, ó, nesse site, AliExpress. Vocês também já devem conhecer o site, é um sitezinho da China. E o mais legal é que agora você pode comprar por boleto bancário e é só como eu gosto de comprar. Eu não gosto de comprar por cartão de crédito lá. Bom, e eu vou mostrar pra vocês. Eu comprei muitas e muitas e muitas coisinhas assim, de maquiagem, acessórios, enfim. Então eu resolvi dividir esse vídeo em duas etapas: vídeo de acessórios e vídeo de maquiagem. E hoje eu vou mostrar pra vocês as maquiagens que eu comprei lá no site. Então, se você quer saber, fique sentadinha aí e vamos lá ver minhas comprinhas, mas antes, roda a vinheta nova do canal! Gente, agora eu vou mostrar pra vocês todas as coisas maravilhosas que eu comprei lá. Eu só não vou poder dar o link dos vendedores aqui abaixo, porque eu faço tudo pelo celular, então eu não sei ainda como mexer nessa parte todinha pra colocar link aqui, tá bom? Mas vamos lá começar. Gente, eu vou começar mostrando esse BB Cream aqui que eu comprei. Ele é dessa marquinha aqui, Skin 79. E eu já usei, eu fiz até resenha lá na fanpage dele. Eu amei muito, olha. É esse aqui. Olha só como ele é. Ele, tipo, ele tem uma corzinha super bacana. Olha só. Ele tem uma corzinha meia rosadinha. Aí você vai espalhando, espalhando, espalhando. À primeira vista ele vai ficando bem brancão na pele, mas olha, quanto mais você espalha, ele vai aderindo. E eu gostei muito, principalmente de usá-lo assim, quando eu vou sair e tal pra algum lugar, por conta do fator de proteção dele, então eu gostei bastante. Outro item que eu vou mostrar pra vocês são lip balm. Gente, eu tô, tipo assim, maravilhosamente viciada em lip balm. Então eu comprei esses aqui, ó. São esses doisinhos. Gente, não repara a minha unha, tá? Por favor. Já reparando, né? Esses lip balms lindos aqui. E ele, além de lindos, ele tem um gosto maravilhoso. Eu fiquei apaixonada. Ó, esse daqui é esse vermelhinho aqui. Eles dão um pouquinho de cor, sabe, nos lábios. E esse aqui é o rosinha, ó. E também comprei esse daqui, dessas japonesinhas muito mega fofas. Esse daqui são sem cor mesmo, ó. São lindinhos, ó. A tampinha, e ele é um lip balm sem cor mesmo. Eu não utilizei ainda, na verdade, eu comprei mais pra decoração, não foi pra usar. E um outro que eu comprei que eu odiei, gente, foi esse aqui, ó. Você já conhece, né, essa marca aqui, ó. O famoso Carmex. Porém, esse aqui é uma réplica dele. Gente, ele tem um gosto de querosene horrível, então eu não indico comprar esse Carmex aqui pelo AliExpress. Ele é simplesmente horrível, eu não recomendo. É, outra coisa que eu comprei que eu amei foi esse kitzinho aqui, ó. Réplica da Benefit. E ele vem três miniaturas dentro, muito fofinhas. Que é apaixonada, sou apaixonada por miniatura, gente. É bem prático para levar em bolsa, né? Olha só, gente. São esses três aqui, ó. Olha. É o Chacha Tint, Posing Tint e Sunbeam. São esses três aqui. Eu também não usei ainda, não testei, mas eu vou fazer resenha, eu vou colocar lá no blog, vou dizer pra vocês se é bom ou se não é. Outro item que eu comprei, gente, foi essa paleta linda aqui. Maravilhosa. As cores são simplesmente assim, divinas, divinas, divinas. Olha só, gente. Ela vem com um lápis aqui dentro. Eu já utilizei, claro, e vale super a pena. A pigmentação é maravilhosa. Eu paguei em torno de R$ 25, se eu não me engano, nela. Eu não sei quanto foi em média em dólares. Eu não sei dizer quanto foi, mas foi em torno de R$ 25 que eu paguei nela. E teve uma outra também que eu comprei, que é essa aqui, vocês já devem conhecer. Réplica da Lorac. E olha só, gente, ela também é super mega linda. Olha. Bem assim, olha. Essas daqui são as cores dela. Ela, gente,
super, super, super pigmentada mesmo. Eu fiquei apaixonada nessa paletinha aqui. Olha só, gente. Mostrando aqui pra vocês um pouquinho. E eu gosto muito de usar ela principalmente pra viajar, já que ela tem uma gama de cores bem variadas. É, outra coisa que eu comprei também, eu tava precisando, foi essa paleta aqui de corretivo. Olha só, gente. Eu tava precisando muito, muito mesmo, porque a outra me encheu de mofo, estragou. E eu amo essa paleta aqui pra fazer contorno. Eu paguei em torno de R$ 9 nessa paleta aqui. Ai, deixa eu ver o que mais, Gente, vou falar um pouquinho de pincéis. Eu sou apaixonada por pincéis, né? Então eu comprei esse kit aqui, ó. Lindo. Ele é o Performance Replica da Sigma. Gente, ele é maravilhoso. Olha só. Que coisinha fofa. São esses pincéis de precisão. Eles dão um acabamento super lindo na pele. Ó. Vou correr um pouco com o vídeo, porque ainda tem bastante coisa pra mostrar. Olha, tem aqui a logo, ó. Não sei aí se vai focar, gente. Se não focar, porque como eu tô gravando de celular, então é um pouquinho complicado. Mas ele tem a logo da Sigma, tá? Aqui, e ele, tipo, dá uma esfumadinha, se bem precisa mesmo aqui no côncavo. Esse aqui é o de esfumar. E eu amei esse kit. E comprei mais uns outros também. Esse aqui foi da loja HP. Esse aqui eu lembro. Foi da loja HP. E eu comprei, tipo, muitos e muitos pincéis de esfumar também. Ó, ainda estão aqui no saquinho. Olha só, gente. Esse daqui é o E25. E35. E05. E35 de novo. E45. É 30 e o E25 de novo. Eu comprei vários pincéis de esfumar. Pincel de esfumar nunca é demais. E principalmente pra mim que trabalho nessa área de maquiagem. Então sempre é bom ter diversos tipos de pincéis pra trabalhar, né? De pincel também eu comprei esses dois aqui, ó. Muito fofos. Eu amei. Ele não solta pelo nem nada. Esse daqui ele é ótimo pra aplicar blush e fazer esfumado do contorno. E esse aqui, que é o topo mais retinho, ó. Pra fazer aplicação de base também, tipo, eu amei muito também, eu já usei. E veio também esse pincelzinho aqui de brinde, um pincel de lábio. Esse aqui é dessa marquinha, ó. Eu não sei se vocês conhecem, Estée Lauder. Claro que deve ser uma réplica também, né, gente? De pincel aqui, foi só, gente. Agora eu vou mostrar outros itens pra vocês. Máscara de cílio, gente. Eu tô apaixonada, tô vendo a louca da máscara. E olha só, eu comprei essas três aqui, tá? Sendo que das três, a minha preferida foi essa. Ela é simplesmente maravilhosa. Ela não borra, ela não escorre. Ela dá um volume, um alongamento maravilhoso no meu cílio. Essa daqui eu não recomendo, eu não gostei. Porque essa daqui, quando você aplica, parece que tem cola e o cílio fica grudando de baixo com de cima. Gente, horrível. Tipo, não recomendo essa daqui, tá? E essa outra eu gostei dela. Ela é uma mascarazinha muito boa. É dessas dois em um. É dessa marca iFaya, uma coisa assim. Não sei dizer direito o nome, que é um nome estranho, gente. De focar, meu celular hoje tá péssimo. De máscara de cílios é só. Eu comprei essas duas colas aqui, foi um kit que eu comprei. Eu não testei ainda, veio as duas juntas. Eu não testei, eu não sei dizer se é boa. Mas assim que eu testar, eu também falo pra vocês se vale a pena ou não vale comprar essa cola aqui. Eu comprei também, gente, uma decepção isso aqui pra mim. Essa mini base aqui, réplica da Benefit. Gente, eu pensei, quando eu vi lá, eu imaginei que fosse grande, né? E quando eu olhei, olha só, gente. Tipo, numa aplicada que eu dei, consumiu mais de um dedo da base. Isso foi uma decepção pra mim, eu não usei mais. Boa ela é, mas enfim, ficou mesmo só pra enfeite. Me decepcionei. Aí eu comprei também essa réplicazinha aqui, desse primerzinho. Esse aqui é o That Gal, também da Benefit. Eu ainda não testei, então não sei dizer se é bom.
Gente, essa caneta delineadora aqui, ela é simplesmente maravilhosa. Eu tô apaixonada, olha só. Era, gente, você não tem ideia do quanto bem preciso, principalmente quando eu quero fazer aquele delineado gatinho, bem lindo, bem chamativo. É maravilhoso isso aqui. Eu amei essa canetinha. Eu quero até pedir mais dela e da máscara também. Um outro item que eu comprei foi esse lapisinho aqui, ó. Vocês já devem conhecer. É o High Brow. Ele vem assim, é um lápis iluminador. É esse aqui. E ele tem uma corzinha bem iluminada que dá pra você passar na. Olha só, gente, aqui. Passar na sobrancelha. Tipo, eu amei também isso daqui. O penúltimo item das minhas comprinhas de maquiagem foi esse batom líquido aqui, que é tipo um batom tinta, que é aquele batom que seca na boca. Olha, eu usei e eu amei. No último vídeo que eu gravei, que foi o meu relato de parto, eu tava usando esse batom, gente, ele é maravilhoso. Ele não sai da boca assim tão fácil, não. Olha só, gente, a cor é essa aqui. E é muito, muito linda mesmo. Vale super a pena. Eu amei isso aqui. E o último lindo foi esse batom. Gente, lindo. Simplesmente maravilhoso que eu comprei. Olha só, ele é réplica da MAC. Mas olha, só a embalagem já valeu, gente. A embalagem é muito linda mesmo. A cor é esse rosa aqui. Divino. Eu ainda não usei, mas deixa eu fazer aqui um swatch pra vocês. Olha só, gente. É esse aqui, ó. Esse aqui é o líquido mate. E esse aqui é esse réplica da MAC. Ele é lindo, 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 lindo. Eu ainda não tive coragem de usar. Ah, gente, faltou mostrar um item pra vocês. Deixa eu pegar aqui rapidinho. Sai daí. Não sai daí. Calma. Calma lá, calma lá, calma lá. É um item maravilhoso. Ah, tá aqui, achei, gente. Tava guardado aqui, escondido na penteadeira. Achei. Gente, olha só. Foi esse delineador aqui. Super, super, super fofinho. Vocês não têm ideia do quanto isso é bom. Ele é simplesmente divino. Divino, divino, divino. Olha só, gente. É esse aqui. Tipo, ele dá um acabamento, ele não fica borrando. Eu fiquei super apaixonada por esse delineador líquidozinho aqui. Gente, e eu te, claro, eu tive alguns prejuízos de todas essas compras de maquiagem. Eu tive alguns prejuízos, sim. Teve um pó réplica da MAC que eu comprei, paguei e até hoje não chegou. Eu já entrei em contato várias vezes com o vendedor, ele nem me responde. Também teve um outro duo daquele brown de sobrancelha. Que eu comprei dois e só chegou um. Inclusive, eu vendi e não chegou o outro. Entrei em contrato também, o vendedor não me respondeu. E o terceiro item que eu comprei, deixa eu me lembrar, gente, foi um pó, um bronzer da réplica da Too Faced, que o cara deu como enviado. Depois ele mandou a mensagem, disse que não tinha mais o item. E simplesmente, ó, perdi. Perdi o produto. Perdi, paguei e, tipo, perdi o item. Então, assim, eu não tenho nem como botar aqui o link. Claro que eu desqualifiquei os vendedores, óbvio. Eu não tenho mais nem, infelizmente, não tenho nem como colocar aqui, porque pelo celular eu não sei mexer nessas coisas ainda, sabe? Mas enfim, gente, então essas foram as minhas comprinhas. Eu vou fazer um outro vídeo mostrando pra vocês os acessórios que eu comprei. Foram coisinhas bem fofas. Tô aguardando coisa chegar ainda. Mas enfim, eu quero muito conseguir gravar pra vocês uns vídeos de unboxing, mas. Se começar a chegar as coisinhas, eu conseguir e eu mostro aqui pra vocês. Bom, gente, então é isso aqui. Esse é o meu novo cenário que vocês vão ver aqui, mas depois eu falo dele. E é isso aí, gente. Muito obrigada por estarem aqui comigo de novo. Espero que vocês tenham gostado das comprinhas. Qualquer dúvida que vocês tiverem, pode deixar comentário aqui que eu vou responder com todo prazer, tirar a dúvida de vocês. E quem sabe lá eu não consiga passar o link do vendedor também, né? Vamos ver se eu consigo. Vamos lá. Então é isso aí, gente. Um beijo enorme a todos. Deixa eu correr que eu vou ver a minha princesinha lá que tá dormindo. Eu me maquiei, me arrumei todinha. E ela acordou, tive que fazer ela dormir de novo pra vir gravar pra vocês. Então, beijos, beijos, beijos enormes. Fiquem com Deus. E eu espero vocês aqui no próximo vídeo. Tchau, tchau, tchau.
Ah, não se esqueça de dar um joinha aí pra mim. Se inscreve aqui no canal. Divulga, divulga, divulga muito, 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 muito. Beijos a todos.